hoje, segunda-feira, 5 de setembro, a universidade está em festa, de braços abertos, para dar boas-vindas aos nossos alunos, os novos ingressantes, mas os nossos veteranos. Vai ser um momento de muita alegria e que vocês, nessa recepção calorosa que a universidade vai fazer, com a certeza de que a presença de vocês muda totalmente e dá um novo ar que nós vamos respirar na universidade. A contribuição de vocês será sempre inestimável. E são vocês que oxigenam e ajudam a transformar e fazer nós crescermos cada vez mais.